Está tudo bem? Olá, maltinha. Sejam muito bem-vindos. Estou tão entusiasmada para o programa de hoje. Estou mesmo, está mesmo. Somos nós, não é? Primeiro somos nós. Sim. E depois tu tiveste uma belíssima ideia que já nos divertiu o dia inteiro. Pois e foi. Que vai ocupar o programa todo. E precisamos da vossa participação, pessoal. Hoje, muita atenção ao programa de hoje. Queremos que vocês liguem para cá. Queremos o máximo de chamadas possível. E passem no Facebook, passem no Twitter, porque hoje precisamos mesmo de participação. Vai ser mesmo muito, muito bom. Inês, vamos queres... jogar. Queres que diga queres o que explicar é? O que é que é? Hoje vamos jogar ao Preferias. Não sei se vocês já conhecem. Muita gente já conhece. Uhum. Provavelmente outras pessoas não conhecem. E basicamente, se calhar eu começo já com um exemplo. Começa com que é melhor exemplo ficar. Então eu vou-te fazer um Preferias, Maria. Deixa-me escolher um. Um tranquilo. Um tranquilo? Preferias ouvir para o resto da tua vida sim. YouTube ou Evanescence? É. YouTube. O quê? Tu gostas? Eu não gosto dos dois. Eu também não gosto dos dois, mas acho que entre um e outro, YouTube. Vem ao YouTube. Bono. Vem ao Bono. Vem ao Bono. Sim, antes o Bono do que a outra senhora. Pronto, basicamente é isto, malta. É isto o programa todo. Vocês ligam para cá e nós fazemos a vocês os preferias. Exatamente. Liguem para cá, vão passando também no Facebook e no Twitter. Nós queremos desafiar-vos. Já temos aqui um monte de preferias. Já escritos. Foi a nossa manhã. Passaste e eu hoje provavelmente isto. Vou chegar a casa, vou chegar à cama e começar. Preferias! É que isto é mesmo viciante. Quando se começa a jogar não se consegue parar. Portanto, liguem para cá para nós fazermos preferias aí para cá. E depois já damos aqui a volta e vamos deixar já que vocês trocamos. Também nos façam alguns. Inês, vou-te fazer um. Okay. Queres um? Quero. Este é especialmente para ti. Preferias poder viajar para onde quisesses, quando quisesses, mas nunca mais ir ao Porto? Ou nunca mais viajar e poder ir ao Porto? Espera aí, deixa-me, agora eu vou-te... Espera aí, ok, não viajo mais, mas viva onde? No Porto? Podes viver no Porto. Não podes nunca mais não viajar. Não posso ir em Portugal, é isso? Nunca mais viajar. Sim, mas estás aqui em Portugal, vais ao Porto, vês a tua família que está no Porto e não sei o quê. Ou viajar o que tu quiseres, mas nunca mais voltares à tua cidade. Olha, prometo que este é o mais difícil que já me fizeram. E já me fizeram muitos... Muitos preferias. Igual! Tu adoras o Porto, não é? Mas também adoro viajar. Eu sei, por isso é que eu fiz esta. Por isso é que eu preparei este para ti. Eu preferia viajar. E nunca mais ir ao Porto? Desculpa. Mas eu acho que sim. Era? Eu quero ficar no Porto, a vida toda está bem, é giro, mas pronto, já conheço. É viajar, não é? Viajar. E nunca mais pões os pés no Porto. Como é? Maria, para! É viajar, pronto, mas não vais pensar mais nisso. Está bem. Desculpa, Porto. Desculpa, vou-te mandar mais um. Manda outro, manda outro. Preferias passar todas as noites numa casa assombrada? Sim. Literalmente assombrada. Ok. Não tem ar de que está assombrada, está realmente assombrada. Ok. Ou fazer xixi nas cuecas uma vez por dia, aleatoriamente. Não sabes. Não sabes quando, não sabes é, que vai... quando é que vais fazer. Podes estar numa reunião, podes estar numa reunião mesmo importante e... Ai, soltei uma pinguinha. Podes estar num date, podes estar não, a apresentar o curto-circuito. Opa, podes... não. Viver numa casa assombrada... Para sempre. Para sempre? Para sempre. E é mesmo... aquilo mete-me mesmo medo. Também ias fazer uns xixis. Eu preferia viver numa casa assombrada, para sempre. Já viste o que é estares a entrevistar alguém? Ah pá, pronto. E faz aí, de repente fazes xixi. Andavas de fralda. De fralda? Faz-te um... Epá, não, não. Já viste o que é dormir todos os dias? Eu ia viver numa casa assombrada, para sempre. Dormir todos os dias e... Já viste o que é fazer xixi? Sentir chanas. Já viste o que é estar no médico
No Médico, pronto, não é o sítio mais... Estás numa entrevista de trabalho, uma entrevista que pode mudar a tua vida. Eu não sei, Maria, o que preferias é para ti. Um painel de executivos, tipo, podem mudar a tua vida. O que preferias é para ti no chão. Tu é que escolhes? Não, eu prefiro...